Salve rapaz, mais um Rod na Life aí, brabo, que a galera vem pedindo muito aí pra eu fazer, né? E agora voltei com a corda toda, hein? Mano, e como vocês viram aí, eu fui capa de revista, mano. Bom, surgiu essa oportunidade aí de fazer essas fotos pra revista Dex Magazine. Inclusive, eu vou deixar o link aí na descrição, você pode acessar a revista, olhar lá, tá bem da hora. Tem várias fotos, tem uma entrevista comigo lá. Olha as ideias. E quem anda de skate há muito tempo, anda de miliano, sempre tem esse sonho de sair em revista, né, cara? Então, realizei esse sonho aí. O André Henrique, camarada meu fotógrafo, me fez esse convite pra fazer umas fotos pra revista. Eu achei da hora porque, mano, fica eternizado aí o rolê, né? As fotinhas da hora pra guardar pra sempre. Eu não tenho a revista aqui em mãos porque tem que comprar, tá ligado? Mas em breve eu vou comprar a revistona, né, mano? Pra deixar guardada aqui e mostrar pro Davizão aí quando ele crescer. Apesar que vai ter online também, né? Bom, e nas fotos a gente fez bem na correria. Então, mandei as manobras que eu mando sempre, né, mano? Nozão, cucão, né? As manobras que tá na base direto, não erra nunca. Então é isso. Valeu aí, Dex Magazine, pelo espaço. Tamo junto. E agora eu vou colar ali na pista, né, mano? Fazer mais uma sessão. E como eu falei no outro Rod na Live, tô voltando a andar agora na pegada, né? Cheio de dor, mas é o que tá tendo, né? Tem que andar pra fazer aqui. Vou parar de andar. Confere aí a sessãozinha. Bora pro vídeo. Isso, ó. Você é louco, as costas aqui já tô tiozão já. O videomaker é regou. Quer filmar o acerto lá? Quer filmar? Não. Foi bom, cara. Sai a pace colando mais um dia aqui na freguinha. Vazia, mano. Vou fazer mais um rolezinho aí, né, mano? Peguei um boot novo lá na Skate dos Sonhos. Mano, tênisão do Nigel Ruston. Pra ver se dá uma... um ânimo, né? Eu ando pelo menos um pouquinho igual a ele. 2% igual a ele, tá bom já. Então é isso. Na aquecidinha aí. E tentar um nole flip nose hoje, né? Vamos ver se sai. E é isso, moleque! Isso aí. Um flipinho, uma pausa pro café da manhã. Croissantzinho aqui, ó, brabo. Olha isso aí. Bem saudável. Daqui a pouco tem até um nojo flipinoso, hein? Se alimentem bem na sessão de skate, hein, galera? Que esse dia eu quase desmaiei. Glicemia baixa, pressão, vai tudo pro saco. Então eu sempre levo um lanchinho, tá ligado? Uma banana, uma maçã, água pra cacete. Tu se água, tu se pouca, né? Leva logo um galão de 5 litros, fica suave. Drip on Blade Runner. The way we move, it ain't no creases on my A1s. 2021, about to be mine, word to my day ones. So you shooting blindside, I ain't straight for the frames, huh? I don't take no L's, my boy, I learned from y'all mistakes, huh? I just up my rate, I made my way, get out of my lane, bruh. Now we got some traction, everything been so surreal. I'm trying to get used to keeping check of how I feel. X is somewhat stressed, you dropped the ball, but that's a will. I just tied to not link to the game, she got a pill. I'm much more concerned with how my time about to rebuild. Need a couple meal tickets in my pocket till the bill. Quick to flip a bill, jump out of profit. I'm a real hitter with the wheel spinning, never stopping, I'm a boss. É, rapaz, vai rolar explosão agora. Estão fazendo um metrô aqui, vai ter que sair da pista, né? Se não desaba tudo aí, não vai pro saco. Fazer a média aqui. Pô, tremeu o cu aqui, hein, mano. Cê é louco. Ufa. Look at my neck, right? I got that check, right? I'm so blessed, right? I'm in that jet pipe, I'm in that side, I'm in that new cool. Got a bin fire, that's what I said, right? Yeah, I got that check, right? I'm so blessed, right? I'm in that jet pipe, I'm in that side, I'm in that new cool.
Mas isso aí. Missão feio hoje, hein, mano. Tênis novo tá atrapalhando. Vem com tênis mais usadinho. Que aí vai sair, hein. Nesse vídeo ainda eu vou acertar. Comenta aí o que você acha. Certo ou não? Fala aí, rapaz, voltando aqui com mais um vídeo, mano, de Skater XL, que faz tempo que eu não faço, hein? Mano, esses dias teve o Tampa Pro, que o Shane O'Neill ganhou, né? O Shane O'Neill é brabo. Então, vou jogar aqui um pouquinho, tentar refazer a linha que ele fez pra ganhar o campeonato. Vamos ver se sai. Então, se liga aí, já deixa seu like aí no vídeo pra ajudar, né, mano? Se você gosta de gameplay. E tamo junto, vamos lá. Que eu tô treinando já faz um tempo, hein? Então vamos fazer o seguinte, vamos assistir a volta dele que ele ganhou aqui e refazer as manobras, hein, mano? Que não é muito difícil, não. Vamos ver. Olha lá. Shane O'Neill brabo, de preto. Vai começar ali com o Big Spinzinho, né, mano? Big Spin Board. Volta ali na suavidade. Crook, Nollie Flip, que não erra nunca, né? Já acertei essa manobra aí, hein? Volta ali, ó. Aí já complicou. Nollie Hill Board Back, velho. Essa aí ele já foi pras cabeças já. Falou, mano, vou ganhar essa bagaça. Foi ali, ó. Um quiquinho. Varando um spinezinho menor ali. E voltou, mano. Sweet Kick. Mano, esse maluco é cabreiro. Foi ali. Nollie Crookinho. De quebradinha, né? Essa aí já complicou, ó. Mano, é tipo um varial flip, sweet rock ali. Big spin flip, né? Sweet TD back ali, como não quer nada. E a última, Nollie Flipinho Nose. Embaçado esse maluco, hein, mano? E essa foi a volta vencedora aí. Ó, o bagulho lotado, muito louco. Então vamos lá, vou na primeira que ele mandou aqui, que foi o Big Spinzinho Bird. Isso é bem fácil aqui no game de mandar, né? Porque é na vida real. Então, ó, Big Spin Board aqui, bem fácil. A segunda que ele mandou foi o Crooked Nollie Flip aqui, ó. O ruim que eu tava vendo, ó, com o corrimão, você volta, ele tá bem na frente. Aí vai ter que fazer uma volta assim. Crooked Nollie Flip, bem fácil também. Depois ele vem e dá um Nollie Hill Board back. Bem fácil também. Ixi. Depois ele pega o skate na mão. Aí eu vou fazer esse esquema aqui. Que aqui não pega o skate na mão, né? Ele dropa mais ou menos aqui. Aí dropou aqui. Kikinho. Volta sweet kick. Aqui ele dá um pá. Nollie Crookinho. Caramba, já tô fazendo a volta dele toda já. Essa aqui vai ser a mais treta, porque quando passa ali, ó, dá um tranquinho aqui, ó. Olha lá. Isso que é treta. Tô treinado aqui. Nossa, meu. Oh. Isso. Oh, yes. Essa aqui tá treta, rapaz. Mano, já deixa o like aí no vídeo, você curte aí, não esquece. Switch tem de back. Nollie Hill Nose, mano. Crookinho Nollie Flips. Pegou o skate na mão aqui. Dropou aqui. Kikão. Voltou aqui, ó. Switch 3. É, não era pra fazer isso, mas... Ixi, Sweet Crooks. Sweet Crooks. Nollie Crooks.
Ah! É, eu vou fazer assim. Já que ele pega o skate na mão ali, eu vou fazer em duas etapas, mano. Porque tá muito difícil, velho. Ó, vamos pra primeira etapa, então. Vou tentar acertar essa. Se não acertar, eu faço em duas etapas. Ó, foi no Z-Grind, já errei. Big Spinboard. Putz! Big Spinboard. Tá acertar bem na horinha, mano. Essa foi a primeira etapa, agora vou tentar aqui. Esse agora sai, hein? Quicão, vamos lá. Quase! Vamos que vamos. Nolly Crooked. Olha, só porta de brinks mesmo, né, mano? Caramba. Eita, pega. Mano, mais difícil tá sendo aquele Big Flip Rocknet Suite. Caramba. Já tô quase uma hora aqui tentando. Kikinho. Crux. Vamos ver se sai agora. Vixe. Dá aquela virada aqui. E é isso, né? Ainda acertei, aquele errou. Mano, não sei se vocês repararam, mas eu não reparei direito, só fui ver agora. O Shane O'Neill mandou o Nolly Hill Backside Board Reverse e eu mandei sair no normal. E aquele Switch Big Spin Flip, eu também saí pra Switch e ele sai reverse pra base. Mas agora já era, né? Fiz uma montagemzinha aí, confere aí a comparação que ficou da hora, hein, mano? Se liga. Comenta aí se você gostou, se você achou da hora, quer que eu traga mais, eu posso fazer, né? Que essa daqui deu trabalho, hein? Bom, é isso aí, rapaz. Vou ter que encerrar o vídeo por aqui, porque eu vou lá na pista agora, pra dar um olho. Flip novo. E está chovendo, bicho. Então eu vou deixar para o próximo vídeo também, né? Que aí já rende mais um vídeo aí pra vocês, certo? Mano, eu postei um vídeo também lá no meu canal de música, mano. Tocando em guitarrita. Confere lá, vou postar mais vídeos por lá também, tá ligado? Que eu tô na pegada dos vídeos agora. Tamo junto, é nóis. Se gostou do vídeo, não deixa o like. Deixa o like, pô! E também deixa seu comentário aí, que a galera não tá comentando mais nos vídeos. Comenta aí, que eu vou ler todos, vou tentar responder. Vou deixar um coraçãozinho. E agora no YouTube, aqui embaixo agora, tem um negócio, você pode... aplausos, né? Pode dar um aplauso no vídeo. E é isso. É nóis, tamo junto, valeu. Até o próximo vídeo, que vai tá, ó... Vai tá brabo!